É uma regra que a gente usa em economia que se chama regra de ouro, né? Que a gente fala que quando a gente faz um investimento, a gente pode se endividar, porque aí você tem um retorno. Então a ideia é que você se endivida, então você vai fazer um investimento e isso vai ter um retorno depois para a sociedade em termos de renda, em termos de retornos financeiros também, né? E a questão é o que é investimento, né? Como você falou, a gente pode classificar um investimento, investimento em infraestrutura, por exemplo, construção de novas rodovias, ou também um investimento nas pessoas, educação, saúde. A gente poderia pensar esse tipo de gasto não como gasto, mas sim como investimento, né? De certa forma, isso é verdade. Não tenho dúvida que investir em educação, investir em saúde é muito importante, investimento na primeira infância, né, na educação na primeira infância é muito importante para o desenvolvimento das pessoas, para a produtividade das pessoas, etc. A grande questão é que você quer fazer isso dentro de uma sustentabilidade fiscal, né, dentro de uma dívida que o Brasil tem. Que deu uma dívida que tem um custo muito alto, que é a taxa de juros da gente, então tem um custo muito alto, então a gente precisa ser bastante cuidadoso nessa questão, né? Eu acho que é importante demais o Brasil investir, fazer novos investimentos, né? A gente discutiu anteriormente a precariedade do nosso investimento público, que não é nem suficiente para cobrir a depreciação do capital existente da gente. Ou seja, não é nem que a gente esteja construindo coisas novas de formas devagar. A gente não está conseguindo nem manter a infraestrutura da gente, né? Então é muito importante a gente pensar, mas é muito importante a gente pensar nessas questões dentro de todo um arcabouço holístico, né, do governo, todo um arcabouço da estrutura de gasto, da política monetária. Então é muito importante a gente integrar. Mas como eu falei anteriormente na nossa discussão, a gente tem a própria experiência do nosso presidente Lula, né, atualmente, que foi presidente a partir de 2003 até 2010, em que a gente aumentou o investimento, a gente controlou a inflação, a gente controlou o gasto público e a gente teve uma transformação imensa na sociedade brasileira, né, de queda da desigualdade, de ascensão de várias pessoas ao consumo, ascensão das pessoas a bens públicos. Então a gente tem essa experiência, acho que a gente vai conseguir, né? Espero que a gente possa conseguir.